Fernando da Torre, que só dando um lançamento. A Torre acabou de, meu irmão. Como diria minha sogra, fala sério. Vocês viram o que a gente fez aqui agora? Isso é metalon. Acabamento perfeito, muito rápido, fazendo, brincando o negócio. Bom, se você, presta atenção, se você quiser ver o resto, o que é essa peça, a gente vai estar colocando o vídeo aqui no canal dessa peça inteirinha, beleza? Isso aqui é só uma parte da peça que é muito top. Então, se inscreva no canal Arte Solda, porque você vai ver o final dessa peça. E se você quiser adquirir esse brinquedinho massa aqui, você... Ah, eu passo muita raiva com metalon, fura, nunca consigo um acabamento perfeito lisinho desse jeito. O link tá na descrição desse vídeo pra você poder adquirir esse equipamento aí. Beleza? Então, bora pra cima, rapaziada, porque a Torque Solda, com esse lançamento top aí, está realmente ativando a vida da galera que trabalha aí com estilo industrial e estilo... estilo colonial também, porque aqui é o canal Arte Solda. Se você não conhece ainda, a gente faz peças serralheria em geral, mas a nossa especialidade aqui é peças no estilo colonial. Então, vem pro canal Arte Solda, porque toda sexta-feira, 8h15 da noite, nós estamos aqui com lives de peças como essas, no passo a passo. Então, você não pode perder, se inscreva no canal Arte Solda, deixa o seu like, e eu vou te falar outra coisa, volta a repetir, link na descrição desse brinquedinho top aí, ó, beleza? Pra você ter uma peça top, ferramenta massa. É, lembrando que esse equipamento aqui é Trisolda, lançamento Torque Solda Trisolda. O que que significa isso? Ela é MIG, igual vocês viram, MIG sem gás. Você não vai precisar do cilindro para poder levando de repente para algum lugar. Por que que eu tô falando isso? Ontem um amigo meu entrou em contato e falou: "Leo, mas é MIG, eu preciso levar o cilindro." Não, você não precisa de cilindro. Aqui dentro está aqui o arame dela, tá vendo? É aqui dentro, aqui ela vai com o arame. Você colocou o arame, ela sai por aqui. Ai, enjoei do arame. Você troca tudo aqui e bota a tocha positiva e ela vai fazer MMA, que é eletrodo também. Ah, eu quero fazer no sistema TIG. Mesma coisa, ela é TIG Lift, MMA e MIG Cinética. Equipamento top, você tem que ter um desse aí para agilizar o seu trabalho. Beleza? Tamo junto, valeu, Borogues!